A paz de Deus aí a todos, pessoal. Como vocês estão? Espero que esteja tudo bem, tá? Que Papai do Céu acampe anjos sempre ao redor de todos vocês, tá? Que tá aqui na minha aulinha. Vamos começar aqui. Eu falei para vocês que iria começar mais um curso. Ó, que lindo! Gente, não tá uma belezura? Gente, e esse novo curso agora vai ser de paisagens. Tá aqui a paisagem, ó, tá vendo? Com arremate de flores. O que eu fiz aqui? Por isso que eu já tô com a fita aqui, tá bom? Ó, e será a nossa nova apostila que a gente vai trabalhar. Eu ainda não lancei, vou lançar amanhã, hoje é 31, vou lançar no dia 1º, tá? Professor, quantas aulas serão? Serão a semana toda de aula, tá? 8 aulas. Serão 7 aulas, perdão. Serão 7 aulas. De paisagem com arremate, ó, de flores. Tá vendo? Aqui, ó, o que finaliza a paisagem é flores. E aí, vocês gostaram? Já comenta se você gostou, gente. Eu fiz com o maior amor. Achei lindo esse gráfico, tá? Vou fazer, vai ser várias paisagenzinhas com rosas, com flores. Gente, e olha bem. Eu peguei aqui a fita. Isso aqui é um durex, tá? Vocês sabem aí. Peguei o durex. E passei aqui embaixo, tá? Ó. Passei aqui embaixo e passei lá em cima, tá bom? Para fazer aquele arremate. Aí eu já vou começar a pintar. A gente já vai começar a pintar. Para se pintar paisagem, a gente começa de trás para frente. De trás para frente. Então, essa é a primeira aula do nosso curso de paisagens. Com flores, tá bom? Ó, já vou pegar aqui um azul clarinho. Esse azul se chama turquesa. Já peço a você que curta, por favor, gente, compartilha. Umas aulas maravilhosas dessa, né? A gente tem de curtir e compartilhar. Já vou pegar e vou começar do fundo, tá certo? Ó, pego aqui o pituá, eu vou preencher com o pituá e você vai vir no sentido horizontal, tá bom? Ó. Horizontal. Pode tocar na paisagem, não tem nada. E eu venho no sentido horizontal. Vendo? Nesse sentido. O sentido horizontal é nesse sentido. Vem, olho bem. Perceba bem se você está realmente preenchendo, se não tem espaço em branco. Ó, pode tocar um pouquinho aqui na vegetação para não ficar espaço em branco, né? A gente tem de preencher. Se você tiver dificuldade aí no guardanapo, pode pintar no guardanapo, tá, gente? No pano de prato. Se você tiver dificuldade, o que é que você faz? Usa o diluente. Diluente para misturar um pouquinho, para ajudar a espalhar melhor. Eu não estou usando diluente porque o meu tecido é percal, é um tecido fino, tá bom? E eu venho nesse mesmo sentido, ó. Obrigado, gente. Vocês vão amar essas aulas. Ó, vem aqui. Passa aqui, ó. Vou contornando e já venho na minha horizontal. Percebo bem se está preenchendo todo certinho. Se não tiver, eu pego mais tinta. Gente, hoje também, tá? Naquele dia vocês lembram que eu tinha pedido R$ 1, né? E eu comprei aqui já tecido também, gente. Ó, aqui o preço, tá vendo? Eu vou estar mostrando para vocês, ó. Comprei aqui. Tá vendo, ó? Tá aqui R$ 30 o metro desse tecido. Vai dar para fazer bastante aula. Também tem um rapaz, né? Aquele que eu tô divulgando os pincéis dele, que ele vai mandar umas tintas para mim e uns pincéis, umas coisas para mim. Então vai me ajudar também, vai ajudar aqui as nossas aulinhas, tá bom? O diluente, gente, compra em qualquer papelaria. Onde vende a tinta, vende o diluente, ó. Diluente para tinta de tecido, tá bom? Ó, vamos lá. E eu pego mais azul aqui,
venho aqui, ó, perto da orquídea ou da tulipa. E eu vou fazer esse fundo todo, tá bom? Deixa eu puxar mais para cá, um pouquinho para vocês verem. Vou fazer o fundo do tecido todo. Isso aqui, por exemplo, é a largura do pano de prato. Então, você, quando eu fizer o gráfico, tá? Você vai botar ele no pano de prato todo, pegando na barra do pano, tá bom? Da barra do pano para cima. Aí, chegou em cima, você vai pegar a fita, ó. Pega a fita e aí você passa lá em cima, para ficar o arremate em cima. Tá ok? Entenderam? Obrigado, gente. Ó, eu venho aqui com o mesmo azul e eu vou preencher aqui o final do fundo, tá bom? Ó, pra gente fazer o degradê nesse fundo. Tem degradê, professor, em paisagem? Tem. Tem sim. Ó, venho aqui. Como aqui não tem como eu ir na horizontal, tá vendo? Eu dou uma subidinha. Ó, tá vendo? Venho. Ó, vou livrando aqui e venho. Ó, livra elas, tá? Você livra aqui as suas tulipas. E aí você vai preencher. Ó. Vendo? Pronto, preenchi todo o fundo da nossa pintura, tá certo? E aí, gente, o que é que a gente vai fazer agora? Vamos fazer o... Gente, pra, essa questão do pincel, eu deixei uma postagem aí, deixei o zap, tá? Pra chamar no zap, porque varia de região para região. Então, tem de chamar no zap e mandar o CEP de onde você mora, né? Porque o frete, um frete para São Paulo não é o mesmo frete que para outras regiões. Então, por isso que eu deixei o zap para quem quiser adquirir os kits de pincel, chamar lá no zap e tirar essas dúvidas, tá bom? Olha lá. Pronto, fiz isso. E agora, o que é que a gente vai fazer? O degradê de cores. Eu vou pegar um azul mais escuro para essa parte de baixo, ó. Peguei um azul mais escuro aqui, ele é o azul cerúleo, tá? E eu vou aqui, gente, pego nessa parte de baixo do meu trabalho e eu venho dar uma escurecida, porque vai fazer aquele degradê bonito, ó. Antes que a tinta seque, eu venho fazer aqui, ó, esse degradê. Ó, tá vendo? Tirando a marcação, gente. Venho aqui também e já vou fazendo um degradê aqui, ó. Ó, venho passando na parte baixa e vou apagando. Vocês estão entendendo, né? Ó, venho passando ele no mesmo sentido horizontal e quando ele vai subindo, ó, eu vou só apagando, ó. Só uma poeirinha, tá? Que eu quero que ele fique mais escuro aqui na vegetação, tá? Ó. Agora, vou clarear um pouco em cima, gente. Uma esquinha do branquinho, esquinha do branco, esquinha um pouquinho, ó. Vamos dar uma leve clareada aqui. Para fazer o degradê, tá certo?
Olha aí, gente, que céu lindo, entenderam? Usamos três tons também. Mas varia de região para região, tá bom? Por exemplo, se você é de São Paulo, você vai comprar o kit do pincel, para lá é um preço. Se você é por exemplo, de Roraima, porque para Roraima o frete é totalmente mais caro que o próprio pincel, né? Por exemplo, se você é do Ceará, dessas regiões assim, o preço varia. Então pronto. Mas ele varia de 105 o kit, no máximo R$130, dependendo se a região for muito longe, aí tem essa variação, tá bom? Porém, o frete é grátis, tá? É esse valor já com frete incluso, aliás, perdão. Olha lá, gente. Fizemos aí esse céu, né, com três tonalidades. Um azul, o azul para a base, um azul mais escuro e um pouquinho de branco. E aí a gente vem de trás para frente, tá certo? Vamos aqui para a vegetação. Vou pegar também um pituazinho. Gente, vegetação, você faz primeiro uma camada mais escura. Deixa eu pegar aqui, ó. Pouquinho do verde. Pântano. Verde pântano. Tá, ó. E eu venho aqui queimar esse fundo da vegetação, da vegetação, gente, aqui de trás, tá? Vocês entenderam, que às vezes a gente vai tentar explicar e acaba... Ó, venho aqui queimar, é deixar ele meio esfumado, ó. Venho aqui fazer só esse esfumado. Tá vendo que tá queimando? Como se fosse queimado, a gente chama. Olha lá. Passo aqui. E aí eu esfumo. Tá vendo? Vou tampando o fundo do tecido, por isso que a gente diz queimar. Eu vou tampando a fibra do tecido, deixando ele um pouco escuro, ó, com verde pântano. Tá vendo? Ó. E aí você vê que já vai formando aí a nossa vegetação. Tá vendo? Tudo de trás para frente. De trás para frente. Já tá ficando uma belezura, né? Ó, de trás para frente. Feito isso, a gente agora vai começar algumas técnicas. Uma das técnicas que a gente mais vai utilizar nesse curso gratuito de paisagem é a técnica de quê? Quem adivinha aí? R$1 para quem adivinhar. Brincando, gente. É a técnica da batidinha. E aí, quem já ouviu falar? Agora você vai pegar um verde mais claro. Ó, se você quer ela mais clarinha, recorre um verde mais claro. Se quer mais escuro, um verde mais fechado, por exemplo, verde pinheiro, tá? Eu quero ir para o verde musgo ou verde abacate. Pego aqui, ó, você usa uma paleta ou ajuda de alguma coisa. Olha bem, presta atenção, ó. Vou tirar aqui um pouquinho dessa tinta. Presta atenção na técnica, ó. Tira aqui um pouco do excesso, tá? E aí eu venho com um pituazinho, ou pode ser outro pincel. Ó, você vem, principalmente do lado mais claro, fazer a batidinha, né? Que é bater, nada mais é que bater mesmo. Pega aqui mais um pouquinho, ó. Leve, tá, gente? Pode ser um pituá pequeno, um pincelzinho... Aquele língua de... Esqueci como é o nome. Língua de alguma coisa. Língua de gato, né? Ó. Dou algumas batidinhas pra formar aí a vegetação. Ah, professor, eu achei que ainda ficou escuro. O que é que você faz se ficou escuro? Recorre a um tom mais claro. Né? Ó, por exemplo, eu quero clarear mais. Eu posso pegar o quê? O kiwi... Verde kiwi ou um verdinho mais claro. Tá, ó. Posso recorrer aqui um verdinho mais clarinho, ó. E venho mais do lado da luz. De um dos lados. Eu dou algumas leves batidinhas. Calma. Com paciência. Né? Como se fosse uma terapia. Ó, botei só de um lado. Todos do mesmo lado. Para dizer que a luz está batendo... De um lado. E aí eu vou continuando.
Tá? Estão entendendo, gente, a explicação? Eu vou subindo. A gente vem do fundo para frente. Agora vamos pintar a casinha, né? Que isso nos leva, nos remete ao passado. Quem... Eu até fico meio... Eu sou muito emotivo, muito emocionado. É, nos remete muito, né? Ao passado. Quem morou em sítio sabe, né? É aquela casinha simples lá no meio do nada. Então, eu nasci e me criei no sítio, né? Minha mãe trabalhou muitos anos na feira vendendo laranja, né? Até se aposentar já por invalidez de tanto trabalhar, sofrer para nos criar. Então, isso... Né? E, ó. Então, foi assim que eu fui criado no sítio. Tá, gente? Numa casinha dessa, né? Ó, pinta tudo, pode pintar todo, tá? Deixa só o telhado. Como casa de sítio, ela é um pouquinho, a pintura sempre, a gente mal podia pintar, eu lembro, lembro-me como hoje, a gente mal podia pintar a casa, né, que não tinha tinta. Ela é um pouquinho suja, né? Suja assim a tinta, né? A tinta é por conta da chuva, da pingueira, das goteiras. Então eu pego aqui uma esquinha do marrom, de um sépia, uma cozinha para sujar um pouco essa tinta, ó. Principalmente aqui embaixo, no pezinho, onde tem as goteiras, né, ó. Pega uma esquinha de tinta e aí você suja aqui, ó. Já faço aqui um pouquinho da divisão e dou uma sujada aqui, tá? Olha lá que lindinha tá ficando a nossa casinha. Já pego aqui o próprio marrom, um pincel menor. E vamos pintar, pode ser o sépia também, tá, gente? Vamos pintar aqui a porta. Ó, a portinha aqui da nossa casa. Vamos botar uma janelinha aqui, ó. Na nossa casa, nessa belezura de casa. Vou pegar aqui o marrom para fazer o telhadinho. Como tá distante, gente, não precisa você, né, feitar tanto, porque não mal dá para ver, ó. Olha aí a nossa casinha. E vai ficando bem real, bem bonitinho. Pronto, agora vamos puxar ela. O restante aqui pra gente fazer o arremate das tulipas. Linda, né, gente? Então, esse curso agora... Vocês gostaram, gente, dessa ideia desse curso? Gostaram? Ó, então vamos lá. Gente, o pessoal tá perguntando muito a questão dos pincéis. Gente, os pincéis, eu deixei uma postagem aí com o número. Eu vou postar aqui o número... Pra chamar, tá? Pra mandar o... Ó, deixa eu postar aqui nos comentários o zap. Rapidão aqui. 82-98764-1145. Pronto, aqui na página tá fixada aqui, ó, 82, que é o DDD de Alagoas, 98764-1145. E vamos continuar aqui nosso curso, tá bom? Serão, para quem tá chegando agora, gente, serão 7 aulas, tá? E amanhã, com fé em Deus, eu vou lançar a apostila desses projetos. Agora, gente, vamos fazer aqui, ó, vamos logo para o caminho, tá? O caminho você vai pegar aí as cores de terra, né? Cor de barro que você tiver aí para o caminho. Eu vou usar amarelo pele, ó, amarelo pele. Amanhã esses projetos já vai estar disponível, tá, gente? E vai ser o projeto todo do curso pelo mesmo valor das apostilas, tá bom? Porque eu ainda não tive tempo de desenhar eles todos para vocês. Mas amanhã eu vou desenhar todos para vocês estarem acompanhando também, fazendo essas belezuras.
Ó, faça aqui o caminho. Ó. Peguei cor. Essa cor aqui, deixa eu passar pra vocês, ó. Amarelo pele. Amarelo pele. E eu vou pegar uma cor mais marrom, ó. Pode ser essa cor café, tá? Pode ser essa cor café, pode ser o marrom mesmo, tá bom? Pode ser o marrom, pode ser esse café. Vou pegar aqui um pincel, ó, e eu venho, vou mais aqui nessa parte do fundo e aqui embaixo, ó, dessa vegetação, ó, vem aqui mais abaixo da vegetação verde. Venho, ó, e aí eu vou tirar essa marcação, tá bom? Puxando para dentro do caminho, ó. Seguindo o formato do nosso caminho. Olha aí. Pronto, só isso, gente. O caminho já tá feito, ó. Tá, eu venho aqui, ó, pra ficar um pouquinho mais escuro e vou puxando no sentido que é a estrada. Ó. Pronto. Resolvi aí o caminho. Já tá pronto. Linda, né, gente? Que delícia é pintar, meu Deus. Eu amo demais. Eu louvo a Deus todo dia pelo dom que Deus me deu. Agora vamos pegar verde pistache. Verde pistache. Vamos fazer a base dessa parte. Ó, a base. Pego aqui, ó. E vem. No mesmo sentido que é a paisagem, tá? No sentido horizontal. Não pinta assim, gente, pra cima. A paisagem não é assim na vertical? Então você vai pintar nesse sentido. Isso faz toda a diferença. Eu não posso pegar aqui e pintar assim, ó. Na vertical. Tenho de ir na horizontal. Porque se eu pintar assim, a paisagem vai ficar chapada pra cima. Então você tem de ir seguindo o formato que ela é, tá? É uma dica. Aqui você, para contornar, você pode ir na vertical, ó. Porém, depois você muda a rota do seu pincel. Ó, vem até aqui o arremate. Pressiona um pouquinho, tá? Senão você gasta muita tinta, ó. Bota um pouquinho de força. E olha que lindinho tá ficando, né, gente? Ah, pois vai pintar assim, tá, dona Vera Lúcia? Se é um sonho, vamos realizar, pintar paisagem. Vai ter 7 aulas, gente, explicadinho. Vai ter os gráficos, então dá pra você aproveitar. Hoje é só a primeira, pra você já ir aí marcando o horário aqui. E se você perder a aula, ela vai ficar lá no meu canal, tá? Pintando com alegria. Então não tem como você perder, né? Só pede se às vezes tem um compromisso, mas aí fica lá postada. Ó, pego mais aqui. E lembra que aqui tá com arremate, né? Eu botei aqui o durex. Depois eu vou tirar pra vocês verem como vai ficar. Ó, vem até aqui a paisagem. Ó, fazendo aqui. Tapo toda a fibra do tecido. Você pode usar um pouquinho do diluente, né? Pra ajudar a espalhar. Olha que lindo tá ficando. E agora vamos usar a sombra dele. Do verde pistache. Que é o verde oliva, né, gente? Vamos usar a sombra dele. Ó, eu pego aqui. E aí você já vê, eu vou pegar outro pincel, número 10, ou número 12. Tinta na ponta, ó, eu já começo aqui a fazer os arremates, ó. Tá? E eu vou jogando para dentro, ó. Contorno e jogo para dentro. Dando aquela limpada, tá certo? Com o verde oliva. Usei o verde pistache e a sombra do pistache é o oliva. Vou dando esse zigue-zague e vou varrendo aqui, ó. Para dentro.
certo? Do outro lado, a mesma coisa. Ó, passa aqui embaixo da nossa casinha, fazendo aqui uma sombra, zigue-zague, e eu vou, ó, jogando para dentro. Zigue-zague, zigue-zague. E aí a gente joga, ó, joga aqui e vai limpando. Ó, olha que lindo. Se você quiser fazer, por exemplo, algumas nevurinhas, ó, vamos pegar aqui, ó, tá vendo? Faz algumas nevurinhas aqui, ó, tá, ó, em alguns pontos. É bom você fazer assim, ó, em alguns pontinhos, né? Você faz, dá uma mescladinha nesse sentido, tá? Ó. Se quiser colocar mais um pouquinho, gente, de vegetação, ó, você chega nessas nevurinhas. Deixa eu pegar aqui um pincelzinho, ó. Vou pegar aqui, por exemplo, verde pinheiro. Verde pinheiro, ó. Vem aqui, ó. Nessas nevurinhas que eu botei com verde oliva, eu dou uma batidinha para dizer que é um, que é outro tipo de vegetação, né? Umas, como a gente chama aqui, moita. Não sei se aí vocês chamam também de moita. Aqui a gente chama de moita, de mato, né? Que é um matinho, que é uma vegetação. Ó. Aqui perto daqui, ó. E aí, gente? Tá ficando bonita? Agora, terminamos essa fase. A gente vai para onde? Vai para a belezura das... Deixa eu coisar aqui, tá, gente? Que ela tá descendo um pouquinho devido à força aqui, ó. Ó, deixa eu esticar aqui. Para não me dar trabalho aqui na hora de pintar as tulipas. Que a... Tem que passar cola bem. Eu não passei muita cola na tábua. Ó. Pronto. Agora terminamos ali. Vamos aqui fazer essa tulipa. Eu vou fazer ela bem simples para vocês. Ó, verde pântano. O meu tá quase acabando. Verde pântano. Eu venho, ó. Vou vir aqui desse lado. Pode ser o oliva, se não tiver o pântano, pega o verde mais escuro que você tiver. Ó, e esfuma o finalzinho, tá bom? Você dá uma esfumada no final da folhinha. Venho aqui para a outra folha, ó, pego o mesmo lado... E esfuma, eu vou até o final. Ó, esfuma. Agora essas partes, eu vou preencher essa parte que ficou em branco. Gente, quem ainda não curtiu o vídeo, curte, por favor, comenta, né? Umas aulas tão abençoadas. Curte, comenta e compartilha. Ó, verde kiwi. Eu vou pegar aqui o verde kiwi. E venho completar. Amanhã já é a segunda aula. Amanhã eu vou disponibilizar os projetos, tá, gente? Porque eu ainda não tive tempo. Demora muito pra tá criando. Ó. Verde kiwi. Eu fecho aqui a minha folha.
E aí você faz sempre essa união. Vendo? Pego um pincel número 12, fecho o QI. Lindo, né, pessoal? Isso fica uns panos de prato. Ó, deixa eu, ó. Imagina que pano de prato lindo não fica, não é, gente? Que guardanapo belezal não fica. Você faz um bico azul, pode ser um bico verde, pode ser um bico vermelho. Qualquer cor, né? Porque o bico, porque aqui vai ser vermelho. Então você pode fazer o bico da cor da flor. Ó, peguei aqui, subi. Subi ali, faço aqui o pezinho da flor, ó. E agora já vamos pintar ela. Não, para preparar a tábua, gente, não tem segredo, tá? É só passar cola. Cadê a cola, gente? Deixa eu achar aqui, só para tirar essa dúvida dessa seguidora. Essa cola aqui na tábua, ó. Tá vendo essa tábua aqui? Se compensado, só passar essa cola. Cola permanente Acrilex. E espera secar. Passa com o pincel, espera secar e pronto. Ela vai ficar grudando. Né? Você fixa o pano, quando terminou de pintar, é só retirar o seu pano. Vamos lá, agora eu quero dar uma vida aí na minha pintura. Então eu pego o quê? Vermelho tomate. Quero jogar esse azul, né? O vermelho ele ressalta o azul. Preencho aqui, ó. Preenchi, preencho a outra, o botãozinho. Oito aulão, gente, de paisagem. Depois a gente vai ver aí outro curso gratuito, totalmente gratuito. O pessoal gostou mais assim. Gente, essa cola é cola permanente, tá bom? Onde vende a tinta, todo lugar que vende tinta de tecido, vende ela, tá? Cola permanente. Ela não gruda no tecido, ela só fixa o tecido. Depois que você terminar de pintar, você pode tirar, ó, cola permanente, tá vendo? Cola permanente. Aí você tira o tecido quando terminou a pintura, tá bom? Amém, meus irmãos. Peguei o vinho. Venho aqui, ó, na parte de baixo. Passei na parte de baixo como se fosse uma tulipa normal. Aliás, é uma tulipa normal. E faço a profundidade aqui da boca, ó, com o vinho, né? A sombra do vermelho é o vinho. Tá vendo? Eu passo aqui na boca. Nessa aqui a mesma coisa. Parte de baixo com o vinho e embaixo do corte. E agora a gente vai fazer a luz aí da nossa belezura. Vou pegar para essa luz, eu vou usar o coral, tinta coral. Pego aqui o coral, venho aqui ó, na ponta. E aqui acima do corte, gente, acima da sombra, tá? A luz sempre vai acima da sombra. Essa aqui, ó, boca, dá para ver daí, né? Na boca. Joga para dentro o excesso e nos cortes, ó, no contorno. Joga o excesso para dentro. Pego aqui, ó, venho seguindo, joga excesso para dentro. Gente, olha aí a nossa aula de hoje. Foi essa aí. Agora, deixa eu tirar aqui, gente. Calma aí, tá? Deixa eu tirar
aqui para vocês verem, ó, eu vou tirar a fita que eu coloquei para o arremate, ó. Tá vendo, ó, uma fita durex mesmo. Ó. E ficou aí retinha a minha pintura. Usei fita durex mesmo. Ó. Tá aí. Vai ser só paisagem com flores esse curso agora. Espero que vocês tenham gostado, gente. Amanhã é a segunda aula, tá bom? Amanhã eu disponibilizo a apostila dos projetos, tá bom? Vai ser 7 projetos tão lindo desse, tá? Eu indico a vocês imprimir na folha 3, porque fica grandão, lindão, sim. E amanhã eu disponibilizo, tá bom? Deus abençoe a todos. Não esquece de orar a Deus por mim, pelo meu trabalho. Que fiquem todos na santa paz de Deus.